cara? Se acalma. Você tá ficando louco? Você viu o que você tá fazendo? Agora é só nós dois. Sozinhos. Você não vai mais poder apelar pra vovozinha. Você não vai poder mais me intrigar com ela. O teu recurso preferido. Olha, Lucas, eu tô começando a ficar com medo de você. Eu sei, Jorge. Eu sei. Você é um covarde. A tua maldade, ela é dissimulada. Você é um hipócrita. Você sempre se utiliza dos mais fracos, como se utilizou da Ida. Mas só dessa vez você foi sujo demais, Jorge. Você não precisava ter feito o que você fez com a Cláudia, uma maldade tão grande pra me atingir. Você queria que eu fizesse o quê? Que eu fosse até o delegado e falasse que a Cláudia citou um anel caríssimo de mim? Aceitou pra salvar a filha! Foi essa a versão que ela te contou, é? E você acreditou nisso? Mas como você é ingênuo, Lucas. A Cláudia nunca teve nada com você, por isso que você tem esse ódio. Você nunca teve nada, né? Ou melhor, sempre teve tudo. Só que dessa vez, é você que tá com a maçã podre, não eu. Ah, como você é sorte. E tem mais uma coisa que eu quero te lembrar. Eu é que não quis ficar com aquela vagabunda, com aquela vadia. Cala essa boca, caralho! Você não merece viver. Calma, Lucas. Calma, cara. Você tá perdendo o controle. A tua sorte é que eu não quero mais sujar a minha mão. Eu vou te matar, Jorge. Eu ainda vou te matar. Vai ajudar o Dr. Jorge. Dr. Luca, o que foi que aconteceu? Olha, rapaz, você tá esperando o quê? Vai ajudar o Dr. Jorge! Dr. Jorge? Dr. Jorge? O senhor está bem? O senhor está bem, minha Nossa Senhora? O que foi que aconteceu, meu Deus do céu? Vamos lá, Dr. Jorge. Reaja, meu pai. Ajuda a levantar o senhor. Nunca comente o que você vê aqui com ninguém, viu? Sim, senhor, doutor. Se você abrir sua boca, eu demito você. Pode deixar, doutor. Eu demito você! Sim, senhor, doutor. Tu te arriscou demais, hein? Periga ser acusado de receptação. Peraí, eu não sou obrigado a saber a procedência de tudo quanto é bagulho que entra na minha loja. Ah, não deprecie a mercadoria. Um anel como aquele não é nem um bagulho. É uma joia de respeito, hein? Mas não sabia que era roubado. O senhor se arriscou muito, seu Irineu. Sou obrigado a pedir ao Oscar para investigar a sua denúncia. Eu não sabia que a Cláudia era ladra. Ah, mesmo quando ela apareceu com aquela prataria toda, o senhor não desconfiou de nada? Não tinha razão nenhuma para desconfiar. Ela só me falou que precisava de muito dinheiro. Como é que eu ia adivinhar? O senhor se arriscou demais. Quanta saudade de você, minha caipirosca. O que você está fazendo aqui? Ah, meu Deus, ninguém pode ver você aqui na rua. Geraldo, você é maluco, né? Você é louco, Geraldo. Ai, meu Deus. Quanta saudade. Geraldo, você não pode ficar aqui. Tem polícia aqui na rua o dia inteiro. Eles estão atrás de você ainda. Ah, eu quero que a polícia se dane, minha caipirosca. Mas eles vão te pegar, Geraldo. Não, ninguém vai me pegar. Eu tinha que voltar. Por que é que você voltou, Geraldo? Ué, é pra me vingar daquela piranha que me fez de palhaço. É, pois então, você não vai conseguir se vingar se você estiver preso, Geraldo. Que preso nada, polaca. Meu Deus. Ai, quanta saudade. Eu tava morrendo de saudade de você. Ai, Geraldo, eu também, João, eu não acredito que você não queira mais nada comigo. Como é que um homem que não podia sequer encostar em mim prefere ficar sozinho? Coisas da vida, Marília. Não existe nada mais fugaz do que atração física. É, mas a atração física não termina de um dia para o outro. Você estava tão apaixonado. Por que que de repente... De repente... A paixão terminou. João, olha pra mim. Olha bem nos meus olhos e diz que você não tá mais apaixonado por mim. Vai. Fala que você não gosta mais de mim. Bobona. Ah,
Marília, eu não sei o que acontece comigo. Quando eu chego perto de você, eu não consigo me controlar. Você acha que não é amor, mas é. Você me ama. Ai, João, eu tô morrendo de saudade. Me leva daqui, vai.